Você me chamou de quê? Além de abusada, é surda. Eu só escuto o que me interessa. E é agora? Ô, menina esquisita, você se comporta, porque eu ainda sou da opinião de que criança mal criada se trata com os bons tapas, tá? Você não é nem louca de me bater. É melhor o Murilo se mexer. Isso não vai dar certo. Chuquinha. Vem, Chuquinha. Escuta, ela não sabe o que ela tá falando. Ela nem te conhece. Ela... Alguém te chamou na conversa, Murilo? Não fala assim com ele. Ô, sua pirralha, segue teu rumo. Vaza daqui. Quem você pensa que é? Seu pior pesadelo. Vai sonhando. Querida, você não sabe com quem você tá se metendo. Agora anda, vaza daqui antes que o caldo entorne pro seu lado. Será que agora a Maria dá uns tapas nela, hein? Eu não duvido nada. Aline, né? Isso mesmo. Por que que você não vai embora daqui? Você quer que eu vá? Quer sim. Não tô falando com você. Eu quero sim. Vamos evitar um banho de sangue que pode rolar aqui, tá? Passa meu telefone. Minha abusada! Maria, só uma criança, vai. Você não dá corda. Muito louco. Muito louco.